Graça e paz, amados, aqui quem fala é a pastora Cleise Lustosa. Seja muito bem-vinda ao nosso canal. Bom dia! Mais um dia na presença do Senhor, mais um dia dessa campanha abençoada, mais um dia, né, amados, nessa luta. Lutando, buscando, quebrando ciclos malignos. Que o Senhor venha abençoar a sua vida, sua casa, sua família. Que Ele libere sobre vocês hoje em chuvas de bênçãos. E eu glorifico ao Senhor pela vida de cada um de vocês que está aqui comigo, firme e forte nessa campanha. Mas antes da gente começar a orar, não se esqueça, deixe o seu like, seu joinha. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. Escreve aí, ó, nas mensagens o seu pedido de oração. Fala aí de onde você é, para mim saber. Aonde é que tá chegando essa campanha? Qual cidade, qual estado, qual país? Que eu sei que tem pessoas de fora. Sei que tem gente do Japão, que é a Maria Mizuta. Muita gente aí comigo, do Piauí. A irmã Socorro. Tem bastante gente de Goiás. Glória a Deus pela vida de vocês, amados. Amo vocês em Cristo Jesus, viu? E eu sei que logo, logo nós estaremos junto aí. Vai passar essa pandemia e logo nós vamos voltar às viagens, né? Saudade, saudade de viajar. Já falei esses dias pra trás, mas é ruim, viu? A gente tava numa rotina e de repente para tudo, né? Mas eu creio que logo isso tudo vai estar passando, a gente está orando, né, pedindo ao Senhor para que isso venha se cessar, né, para que venha acabar esse sofrimento, tantas vidas perdidas, tantas pessoas conhecidas que partiram. É muito triste isso, muito triste, mas eu creio que o Senhor está mudando aí esse decreto em nome de Jesus, que no final de 2022, no final de 2021, isso tudo já tenha passado, né, em nome de Jesus. Vamos orar, né, vamos buscar o Senhor, forças para estarmos firmes aí nessa campanha, para a gente conseguir vencer essas barreiras malignas. Muita gente pedindo oração para saúde, muita gente pedindo oração para o casamento, por outras pessoas, obra de feitiçaria, amarração, né, na vida financeira. Então, que Deus venha dar um novo decreto, que Deus venha quebrar esses ciclos, né, na sua vida, que Deus venha fazer uma mudança de pensamento, que você tenha uma metanoia, amém? Que quer dizer mudança de pensamento, que você mude esses pensamentos, as atitudes. Porque muita coisa, amados, não é só oração, não. Muita coisa é posicionamento. É. Infelizmente é. É o eu, você entendeu? É o orgulho. Tem orgulho aí que precisa ser quebrado. Porque é tão fácil a gente falar assim, ah, mas eu quero que fulano mude. A culpa é de fulano, é de ciclano. Mas você também tem que ver a sua parte de culpa. Porque quando você pede justiça ao Senhor, o Senhor, ele é justo. Ele pesa também a sua parte, viu? Se você acha que quando você pede justiça, Deus só olha o outro lá, não. A balança é para os dois. Vai por você de um lado e a pessoa ou que você está pedindo a justiça do outro lado. E aí vai pesar. E naquilo que pesa, a sua parte também vai ser cobrada. Você entendeu isso? Pois é. Então esteja ciente disso, que quando você pede justiça de Deus, aquilo que você fez de errado também pesa também. Então também vem a cobrança sobre você. Fica ligadinho nisso aí, viu? Porque a pessoa, muita gente fala, ah, injustiça, injustiça, eu quero justiça, pai, pai, acha que vai cair só em cima do que, entendeu? Da outra pessoa lá que tá mais errada, mas não, filho, Deus, ele é um justo juiz, ele olha
tudo. Ele olha, ele sonda seu coração, ele sonda suas atitudes, ele vê aquilo que você fez de certo, mas ele também vê o que você fez de errado. Por isso que a gente tem que, ó, ter cautela em tudo, em nossas atitudes, ter cautela a todo momento, orai e vigiai. Tá bem assim, ó, explícito na Bíblia. Então, nós temos que orar e vigiar a todo momento, porque nós somos falhos, não é verdade? Não adianta a gente querer apontar o erro do vizinho e esquecer de olhar o nosso. Porque não adianta, você não é 100% certo, não é verdade? Então, amados, vamos mudar o pensamento, vamos ter metanoia, vamos ter uma mudança também de atitude, sabe? Um renovo, para que o Senhor venha mudar você também, porque para que isso venha fluir na sua vida, porque para que as bênçãos venha realmente 100%, e não só um pouquinho. Não é verdade? A gente não quer viver ali da provisão, a gente quer viver da bênção. Porque a provisão vai pingando, a bênção não, ela é toda, total, estabelecida. Então nós vamos trazer à existência a bênção, não é a provisão, tá bom? Vamos trazer o reino dos céus, manifestar a glória do Senhor. Então vamos lá, feche seus olhos e repita assim comigo. Senhor Deus, neste momento eu me apresento diante de Ti. Traz à existência o Teu reino, o Teu poder, a Tua glória. Manifesta agora nas minhas emoções, arrancando tudo aquilo que não te pertence. Senhor, visita a minha mente para que haja um renovo, para que haja a metanoia, mudança de pensamento, mudança de atitudes, que o eu caia por terra e que o Senhor viva em mim. Arranca, Senhor, toda a estrutura de orgulho, toda a altivez, tudo aquilo que me proporciona estar errado, tudo aquilo que não te agrada. Senhor, entra agora com decretos na minha vida, para quebrar toda manipulação maligna, toda atitude errada de pecado, de iniquidade, tudo aquilo que eu repito na minha vida, eu não aceito mais o inimigo me usar. Eu não aceito mais esses sentimentos no meu coração, que toda acusação, tudo aquilo que não me deixa ter paz, saia agora. Que todo pensamento maligno, todo desejo de coração maligno, toda atitude maligna, tudo aquilo que me afasta de Ti, sai agora da minha vida. Eu rejeito, eu renuncio a esse orgulho, eu renuncio a esses demônios, eu renuncio a pactos, a rezas, a mandingas, tudo aquilo que eu fiz, que amarrou a minha vida. Senhor, toda obra de feitiçaria, de bruxaria, toda palavra contrária, toda oração contrária,
caia por terra. Em nome de Jesus, eu não aceito mais o agir do inimigo na minha mente, no meu coração, na minha vida. Eu quebro agora esse ciclo de maldição. Eu tiro a minha alma desse lugar de catividade. Eu tiro a minha alma desse lugar de sofrimento. Eu tiro a minha alma da ansiedade, do nervosismo, da incredulidade, do pecado. Em nome de Jesus, que ela saia agora e que ela receba a glória de Deus, que ela receba a kavod, que ela receba o fogo do Espírito e que venha o renovo, que venha a força, a unção, as bênçãos sem medidas. Eu tomo posse e recebo agora, em nome de Jesus. Amém e amém. Glória a Deus, aleluias, né? Vencemos o primeiro período de oração. Amados, se você não está fazendo a campanha dos despojos, corre lá e assiste o vídeo. Na segunda aí, ó, nas descrições do segundo vídeo, é a playlist dessa campanha. Pensa numa campanha poderosa. Lá o pastor faz umas orações, ó, fogo mesmo. Queima tudo, em nome de Jesus. Corre lá, faça essa campanha. Tome posse da sua bênção. Amém? Compartilhe esses vídeos na sua rede social. Segue a gente lá no Instagram, no Facebook, arroba pastora Cleise Lustosa, arroba pastora Eliseu Lustosa. Corre lá, segue a gente. Estamos postando direto lá coisas referentes à igreja, a eventos. Fica ligadinho lá. A gente compartilha várias coisas lá do dia a dia, da nossa vida. Então vai lá, assiste, vê lá. Fica ligado, compartilha aí, nos ajude a alcançar outras vidas, tá bom? Que Deus te abençoe. E vamos agora fazer o período, o segundo período de oração, onde eu vou orar e você ora também comigo, determinando o seu milagre, determinando que você seja liberto desse ciclo de maldição, em nome de Jesus. Senhor, nós nos colocamos diante de Ti, mas esse momento de oração, Pai, manifesta a Tua glória, o Teu poder. Traz à existência tudo aquilo que nós necessitamos para vencer. Senhor, visita agora a mente e o coração, Pai. Que toda a estrutura maligna de pensamento, Senhor, aquilo que não deixa, Pai, o Leviatã sair da vida desse homem, dessa mulher, que é o orgulho, espírito das águas, que não deixa eles vencer por causa do orgulho. Senhor, visita agora, vai quebrando agora, destruindo agora, Pai, todo agir, todo manifestar do inimigo na mente e no coração desse homem e dessa mulher. Queima, queima agora, Senhor, toda fúria maligna, toda obra de feitiçaria, toda herança espiritual maligna, Senhor, que traz esse ciclo de maldição de geração em geração. Toda atitude, Pai, tudo aquilo que fez, Senhor, a alma deles ficar presa nesse cativeiro, Pai, nesse ciclo maligno, Senhor, seja a atitude deles, seja a obra de feitiçaria, de macumbaria, trabalho feito, mandado, queima agora, Senhor. Repreende agora, Pai. Destrói agora, Senhor, todo agito inimigo, toda manipulação maligna. Visita, Senhor, esse casamento. Vá ao encontro agora deles, Pai. Que esse espírito de briga, de fúria, de contenda, de raiva, de ódio, perca a força. Perca o domínio, espírito acusador, que não deixa essa mulher ter paz, que não deixa esse homem ter paz, que não deixa eles serem felizes,
perca a força, perca o domínio, leva a tua perturbação, leva a tua desconfiança, a tua raiva, o teu ódio, espírito de prostituição, de adultério. Sai agora, em nome de Jesus, nós não aceitamos mais o teu agir. Sai dessa família, espírito de morte, de violência, de vício. Em nome de Jesus, nós não aceitamos mais essa manipulação maligna. Não aceitamos mais o teu agir na mente desse rapaz, dessa moça, que gera revolta, raiva, que não quer mais ficar em casa, que não quer mais falar com o marido, com a esposa, que gerou nojo. Perca a tua força, perca teu domínio em nome de Jesus e bata em retirada. Senhor, visita agora, Pai. Visita o financeiro do teu filho e da tua filha, Senhor. Abre as portas, Pai. Abre portas de emprego, Senhor. Assina carteiras neste momento, Pai. Eles estão apresentando a Ti, Senhor. Visita essa empresa. Senhor, que esse processo agora de contratação traga pessoas que eles precisam para ajudar, pessoas inteligentes, pessoas com cursos, Pai, que venham ajudar a crescer esse local. Visita agora, Senhor. Visita, Senhor. Abre as portas do céu, Pai. Traz novas estratégias espirituais para poder gerar novos contratos. Traz, Senhor, a mente desse homem, dessa mulher, desse empreendedor. Em nome de Jesus, novas ideias. Abre as portas do céu, Senhor. Quebra esse ciclo de maldição, de miséria, de pobreza, de humilhação, Senhor. Em nome de Jesus, Pai, vai visitando agora, Pai, esses processos que estão na justiça. Libera, Senhor, a venda dessa casa. Libera, Senhor. Em nome de Jesus, bata o martelo em favor dos teus filhos, Pai. Que o milagre venha acontecer, Senhor. Que esses bens sejam liberados, Pai. Que essa aposentadoria seja liberada, essa pensão. Visita agora, Senhor, cada processo. Visita agora tudo que eles estão apresentando no financeiro, essa conta bancária, essas contas para serem pagas, Senhor. Envia agora, Pai, o valor que eles necessitam, Senhor. Abre as portas do céu, surpreende os teus filhos, Senhor. Em nome de Jesus, Pai, que a tua glória venha ser manifesta, Pai. Traz agora o teu reino, o teu poder, a tua glória, Senhor, na saúde deles, Pai. Visita essa mulher que quer ser mãe, toca nesse ventre. Libera agora, Senhor, o fogo do teu espírito, Pai. E vai queimando toda a enfermidade. Queima esse útero agora, Pai. Limpa ele agora, Senhor. Os ovários, a trompa. Todo mal cai por terra agora. Tudo que impede ela de ter um filho, Senhor. Tira a ansiedade, o nervosismo, o medo. Em nome de Jesus, Senhor, vai visitando agora, Pai, o corpo. Arranca esses nódulos, esse câncer, esse mioma. Visita, Senhor, agora, Pai, essa pedra nos rins, na vesícula. Arranca agora, Senhor. Toca agora, Pai. Em nome de Jesus, Senhor, que o teu reino seja estabelecido, Pai, na saúde desse homem e dessa mulher. Visita essa hérnia, que ela venha desaparecer, em nome de Jesus. Visita os olhos, limpa agora, Senhor. Tira toda a cegueira. Visita esse ouvido, que volte a ouvir agora. Espírito mudo, surdo, perca a tua força. Perca teu domínio e sai da vida desse homem e dessa mulher. Em nome de Jesus. Vai visitando os ossos, as articulações, os nervos, a pele, Senhor. Visita os órgãos agora, Pai. Se for necessário, faça uma cirurgia. Arranque esse órgão defeituoso e põe um órgão são, saudável. Em nome de Jesus, Senhor, visita essa cabeça. Todo fio de cabelo, toda perca de cabelo. Toca, Senhor, que venha cessar agora. Em nome de Jesus. Visita, Senhor, tira toda a enxaqueca, dor de cabeça, que esse mal acabe agora, em nome de Jesus. Espírito de loucura, eu te dou uma ordem, perca a tua força, perca teu domínio, leva essas doenças psicossomáticas,
loucura, ansiedade, medo, pavor. Em nome de Jesus, sai agora dessa mente. Sai agora toda manipulação, toda ligação com o inframundo. Nós quebramos agora. Perca a tua força. Perca teu domínio e sai agora em nome de Jesus. Senhor, restaura os teus filhos, Pai. Fortalece eles, Senhor, dê vigor, dê fé, saúde. Levanta eles, Pai, como guerreiros. Fortalece eles, Senhor, para permanecer firme, Pai. Firme, Senhor. Crendo nas tuas promessas, Senhor. E que a tua glória venha. E que eles tenham um dia abençoado na tua presença, Pai. Fortalece eles, restaura, Pai, blinda, protege de todo mal, em nome de Jesus. Amém. E amém. Glória a Deus, aleluias, né, amados? Mais um dia vencido na presença do Senhor. Que o Senhor venha te abençoar, que o Senhor venha prosperar a sua vida, que hoje seja um dia cheio da unção na presença do Senhor. Um beijo no coração e até amanhã, se Deus quiser.